Olá, bem-vindos ao Viaje Comigo, o seu programa de turismo aqui da TV Novo Tempo. Um programa feito especialmente para você que gosta de viajar, descobrir novas culturas e conhecer os lugares mais lindos de todos os continentes do nosso planeta. E quando nós falamos todos, nós estamos falando sério. Hoje nós vamos conhecer o continente mais isolado e distante do nosso planeta. Vamos embarcar para a Antártida. A Antártida sempre foi o sonho de dezenas de exploradores. São muitas histórias de navios presos no gelo, tripulações deixadas para trás e grandes conquistas. O isolamento desse continente, com as poucas informações que tinham na época, transformavam qualquer viagem em uma grande aventura. Hoje, no entanto, está tudo mais fácil. Através de cruzeiros especiais, nós podemos viajar com certa facilidade para a Antártida. Nessa viagem, por exemplo, nós vamos viver experiências únicas. Nós vamos caminhar com os pinguins, conhecer grandes glaciares e até escorregar numa montanha de gelo, de cima até embaixo. E você sabia que o Brasil possui uma base científica no continente gelado? O Você Sabia foi conversar com o pesquisador Armando Radano. E olha, no quadro Checklist, nós vamos conversar com outro especialista, mas sobre viagens à Antártida. E você vai saber como organizar, quem sabe, a sua próxima viagem para esse continente. Olha, o meu conselho para o programa de hoje é que você vá no seu armário, pegue aquele casaquinho, aquela mantinha, porque hoje vai fazer frio. É, nós vamos para a Antártida. Então, viaje comigo! A nossa viagem começou no Brasil, quando pegamos um voo da Aerolíneas Argentinas até aqui, Ushuaia, a cidade mais austral do nosso continente. A partir de agora, a nossa viagem continua a bordo desse navio, o MS Fram, um navio de bandeira norueguesa que vai nos levar 1.000 quilômetros em direção ao sul, até a Península Antártida. Vamos lá? Esta viagem foi planejada para durar 10 dias. Sendo que uma parte deles foram usados para atravessar o Estreito de Drake, o trecho que separa a América do Sul do continente antártico. O navio que nós viajamos foi batizado em homenagem a esse veleiro, o Fram, o navio utilizado por Amundsen, o grande explorador norueguês, em sua conquista do Polo Sul. Amundsen foi o líder da primeira expedição a chegar ao Polo Sul, e suas expedições em ambos os polos continuam sendo uma inspiração para todos aqueles que viajam para os extremos da Terra. O navio que viajamos, o MS Fram, é robusto e forte. Tem 11 mil toneladas, possui modernos equipamentos de navegação e é capaz de atravessar até 50 centímetros de gelo. Ele pode receber até 250 passageiros. Possui todo o conforto de um navio de cruzeiros, com boas cabines, amplos espaços públicos, restaurante completo e cafeteria. O tempo a bordo é geralmente usado em atividades de lazer e descanso. Durante toda a viagem, são apresentadas palestras sobre o nosso destino, envolvendo aspectos de flora, fauna, geografia e história. Os dois primeiros dias de viagem são consumidos atravessando o Estreito de Drake. Essa passagem foi muito temida pelos antigos navegantes por causa das ondas altas, dos ventos fortes e dos naufrágios. Hoje, com os navios modernos, não há o que temer, isso é tudo coisa do passado. O que não mudou foi o humor do Drake. Aqui você pode pegar um oceano liso como uma piscina, encrespado como hoje, ou grandes tempestades. Seja qual for o humor que você enfrentar, eu vou te apresentar o seu novo melhor amigo, a pílula contra enjoo. Consulte seu médico e veja qual é o melhor para você. Com ela, não há o que temer do Drake. Nossa travessia foi tranquila e durante a viagem aprendemos muito sobre a Antártida. Este é o único continente que não pertence a nenhum país e não possui nenhuma população permanente. Sua ordem é mantida pelo Tratado da Antártida, assinado por dezenas de países que definem, em comum acordo, as regras para sua utilização e preservação. A Antártida hoje é reservada somente para exploração científica com fins pacíficos e para o turismo. O vento nos ajudou e já no final do terceiro dia nós chegamos na Península Antártida. Daqui a pouco vamos fazer nosso primeiro desembarque. Os desembarques do Fram ocorrem em pequenos grupos. O primeiro passo é se preparar com roupas adequadas, botas de borracha e salva-vidas.
Depois, é preciso fazer uma esterilização dos calçados e embarcar nos botes que nos levarão à terra. Na chegada, somos recebidos pela equipe de terra, que nos dá instruções de como proceder em cada lugar. Acabamos de fazer nosso primeiro desembarque na Antártida. Essa aqui é a Half Moon Island. Ou traduzindo para português, Ilha da Meia Lua. Dá para adivinhar o formato dela, né? Nessa ilha existe uma colônia de pinguins de barbicha. Esse aqui é uma espécie de parque infantil dos pinguins. Os pinguins que ainda não tiveram oportunidade de nadar, não aprenderam a caçar, estão aqui em cima guardados por alguns pinguins maiores, que são os sentinelas, que os protegem das aves. Os pais descem e vão até o mar, que é lá embaixo, e depois voltam com alimento para os filhotes aqui. Não pense que a vida dos pinguins é fácil, não. Eles são sempre cercados pelas aves que vêm por aqui. Aquela ali, por exemplo, é uma escua. Ela fica de olho nos ovos e nos filhotes de pinguim. Quando eles ficam fracos, doentes ou distraídos fora do bando, são presas fáceis para ela. A ilha é recortada por trilhas feitas pelos próprios pinguins. Eles usam o mesmo caminho para se mover de uma parte da colônia para outra. Para chegar perto deles, basta parar ao lado de um desses caminhos e observar. O pinguim atropelou minha câmera. Achei uma espécie rara de pinguim, ó. Pinguim Sandra. Esse eu vou levar pra casa. Hoje meu dia começou assim, ó. Cercado de icebergs. Que coisa mais linda. Nesta manhã, navegamos através da Baía Andvort, um lugar de águas tranquilas e pontilhado de icebergs. Eles se desprendem dos enormes glaciares e permanecem boiando, sem rumo, por meses ou até anos. Alguns deles levam até passageiros. Não bastasse os icebergs, agora nós temos visita das baleias, olha só. Durante essa viagem, encontramos duas espécies de baleias, a jubate, também conhecida como baleia corcunda, e a mink, uma das menores espécies. Elas nadam tranquilas, sem medo do homem ou do nosso navio. Nesse momento, todos se aglomeram nos decks externos para acompanhar de perto esse espetáculo da natureza. Às vezes, nem é preciso sair. As baleias se aproximam tanto que interrompem até o nosso café da manhã. Meu Deus! Nós acabamos de desembarcar num lugar chamado Nicor Harbor. Ele é cercado de glaciares e nós fomos logo recebidos por uma colônia de pinguins gentus. Eles estão aqui para nos dar as boas-vindas ao continente. Nós vamos fazer uma pequena caminhada e vamos subir até lá, ó. Os donos do lugar são os pinguins gentus, também conhecidos como pinguins papua. Sua colônia se espalha pelas partes mais elevadas da ilha, por onde caminham com toda tranquilidade. Os filhotes, sempre gordinhos e sujos, esperam pela próxima refeição que será trazida pelos pais. Olha só a gorduchez desses filhotinhos. Tem coisa mais gostosa que isso. A subida é difícil. Mas para descer nós vamos dar um jeito daqui a pouco. Vocês vão ver. Nicor Harbor é um porto natural em Paradise Bay, que, como o nome já diz, é uma das baías mais lindas da região.
Suas águas tranquilas estão repletas de vida selvagem e cercadas de glaciares. Você consegue imaginar lugar mais bonito que esse? Dá só uma olhada. Geleiras, baleias, pinguim. Fantástico, isso é Antártida. Subir foi difícil, mas para descer nós vamos dar um jeitinho. Olha lá. Isso é muito bom! É muito bom! Quero de novo! De novo! De novo! Ei. Os pinguins estão indo embora e nós também vamos pro nosso navio, ó. Então, gostando da nossa viagem pela Antártida? Maravilhosa, né? Tem muito o que conhecer por aqui. Pena que não dá para pôr tudo num programa só. Por isso, nós vamos continuar no próximo programa. Espero vocês no próximo Viagem Comigo. Tchau! Nossa, bateu um friozinho aqui agora. Eu que vou pra Antártida e você que passa frio? Eu acho que o efeito do vídeo, viu? Foi muita neve, tá muito brincando. Gelo. Olha, mas falando sério, vocês passaram frio na Antártida? Não. Primeiro que o navio, ele é todo preparado. Então ele é todo aquecido, os quartos, e você também se prepara com roupas apropriadas, segunda pele, corta-vento, o navio até te fornece um corta-vento especial. Quer dizer, você estando protegido, não tem problema, porque a temperatura nunca baixa muito de zero grau. Então dá para ir com roupas que a gente compra em lojas de aventura, que tem aqui pela região. Entendi. Então frio não é desculpa para você não conhecer a Antártida. Não, você não passa frio. E mesmo que passasse, a beleza compensa qualquer viagem. Que ótimo! Bom, e você quer continuar viajando pela Antártida? Quer saber mais sobre esse destino? Então curta a nossa página no Facebook. O endereço está aparecendo aqui embaixo. Assim, você fica atualizado de tudo o que acontece no nosso programa. E no próximo bloco, nós vamos continuar falando sobre a Antártida. Nós vamos conversar com o pesquisador Armando Radano. Então, não vá embora. A gente volta já já. Primeiro eu queria perguntar, como é que você foi parar na Antártida? Estamos de volta com o Viagem Comigo aqui na tela da TV Novo Tempo, o canal da esperança. No bloco anterior, nós fizemos uma viagem à Antártida e hoje você vai conhecer alguém que realmente morou lá. O Você Sabia de hoje veio conversar com um pesquisador que trabalhou durante 25 anos na base brasileira da Antártida. Durante todo esse tempo, ele foi um dos poucos moradores desse inóspito continente. A gente veio conversar com Armando Radano. Armando, muito obrigado por estar recebendo a gente aqui. E a gente queria conversar um pouquinho sobre as experiências que você viveu nesse continente tão isolado. Primeiro eu queria perguntar, como é que você foi parar na Antártida? Primeiramente, né, para você ir para a Antártica, você tem que estar envolvido em algum projeto de pesquisa. E como eu trabalhava no observatório nessa época, e a gente desenvolvia um projeto de pesquisa que era compatível com a ideia de fazer pesquisa na Antártica. Então eu participei dessa primeira expedição. Que foi em 82, né? 82, 83. Por isso que eu fui. E você passou quanto tempo lá? Você passou 25 anos. Eu passei 25 anos na Antártica da seguinte forma. Eu passava 9 meses durante o período de inverno e 3 meses no Brasil. Então foram 25 anos vivendo na Antártica, né? Entendi. O Brasil, ele tem uma base na Antártida, a base Comandante Ferraz,
que serve de apoio, né, para todos os cientistas. Como é que é a vida na base científica, num lugar tão pequeno, num lugar tão grande ao mesmo tempo, né? Ah, viver na estação atualmente é muito, muito confortável, porque você tem condições de utilizar todos os meios que a tecnologia oferece hoje, tipo internet, você pode falar com a tua família ao vivo, né? Tem telefone celular, mas isso não foi sempre assim. No início a gente tinha que usar a dificuldade, né, para você se comunicar com a família, falar com a família, era muito grande. Não tinha telefone, quando teve um telefone, o minuto era 10 dólares, então a gente evitava de utilizar. Então foi evoluindo até o celular de hoje, né? E como é que foi essa experiência de você morar lá? Porque na Antártida não existem habitantes, não existem moradores, né? Existem pessoas que passam temporadas fazendo trabalhos, como você fez. Qual foi uma experiência marcante tua vivendo nesse continente gelado? Para mim, pessoalmente, uma coisa muito marcante foi eu ter sofrido um infarto. Eu infartei na estação, né? E o meu resgate, né? Que foi bastante assim. Foi muita sorte, na verdade, né? Eu acho que foi obra de Deus. Ele nunca falou, ah, você não vai morrer hoje. E nesse dia que eu infartei, tinha lá o navio, né? Que aparece uma vez por ano, mas ele resolveu aparecer no dia que eu infartei. E nesse navio tinha um helicóptero, e como o Brasil não tem uma pista de pouso, a gente utiliza a pista de pouso de uma base chilena. E, por coincidência também, tinha um avião da FAB pousado na base chilena. Nossa! Então, para mim, foi assim, acho que alguém chegou e falou assim, não, Armandinho, você vai infartar nesse dia que você vai infartar, vai estar um navio lá, mas você não vai morrer, você só vai passar um susto. Então, acho que para mim foi o dia mais marcante na Antártica, né? Foi desesperador? Não, eu me senti muito seguro. Seguro porque eu sabia que tinha toda essa estrutura para me retirar de lá. Entendi. Entendeu? Então foi bem tranquilo. Nossa. Bom, eu imagino que você, todo esse tempo que você passou na Antártida, você deve ter visto muitas coisas bonitas. Ah, sim, tem. A fauna de lá é fantástica, né? Você visitar uma pinguineira com milhares de pinguim, você poder, né, entrar em contato assim direto com baleias, a orca, né, baleia jubarte, você está navegando na Bahia, no meio de gelo, aí você tem como companhia, assim, baleia. Ele navega do teu lado, assim, é uma coisa impressionante, né? Foca. Que incrível. Bom, em 2012, a base brasileira, ela sofreu um acidente. Ela foi tomada por um incêndio, né, que destruiu praticamente 70% da base. Não, praticamente ela foi totalmente destruída. O que fizeram depois? Foi totalmente desmontada, recolhida, parafuso, qualquer coisinha foi retirada de lá e foi trazido de volta para o Brasil. E foi instalado, tá, nesse local, uma estação provisória, para que todos os projetos de pesquisa não fossem interrompidos. E está funcionando até agora. Agora a gente está aguardando a licitação, né, ser concluída para ser montada uma nova estação do Brasil na Antártida. E vale a pena o Brasil manter uma estação científica na Antártida? Qual é a importância dessa estação lá? Vale muito a pena, né? Porque o Brasil, ele tem uma dimensão continental. E a gente está relativamente próximo à Antártica. E o Brasil sofre... Isso é uma das áreas só, né? O Brasil sofre muita influência do clima da Antártica. Você vê sempre na televisão aquela coisa de... quando falam de meteorologia, massa de ar polar. E vem de onde? Vem exatamente da Antártica. É lá que são geradas, né, toda essa massa de ar polar. E a gente estava falando aqui que é um país muito bem, é um continente muito bem preservado, né? Isso. Por que você acha que o nosso telespectador, ele tem que visitar a Antártida pelo menos uma vez na vida? Eu acho que a pessoa tem que, qualquer pessoa, se pudesse, né, tivesse condições de visitar a Antártida, ele ia conhecer
acho que é um dos lugares mais bonitos do mundo, né, do planeta. Bom, Armando, muito obrigado por você ter recebido a gente aqui. Ah, que isso. Obrigado. Prazer por ter foi meu. Obrigado por ter contado tantas histórias. Espero que tenha esclarecido alguma coisa, né? Ah, esclareceu e muito. E você aí de casa, eu espero que em breve possa ter a oportunidade de conhecer o continente gelado. A Antártida é o continente mais isolado do mundo. Lá não existem cidades, ruas, governo, nem habitantes permanentes. Porém, cada dia que passa, mais e mais pessoas realizam o sonho de conhecer o continente gelado. Para descobrir mais sobre esse destino e como ir visitar a Antártida, nós viemos até o escritório da Gold Trip Consultoria e Turismo para conversar com o consultor José Gomes Macedo. Bom, muito obrigado, e hoje nós estamos falando sobre a Antártida. Perfeito. Quais são as opções que o turista tem para ir conhecer o continente gelado? Quando falamos de Antártida, estamos falando de um destino que é completamente diferente de tudo aquilo que estamos acostumados, turisticamente falando. Essa singularidade começa pelo fato de não termos ali estrutura física permanente, ou seja, nós não temos hotéis, restaurantes, lojas, bares, casas, nós não temos ruas nem avenidas. Portanto, a única forma de explorar o continente gelado é através de um cruzeiro. E como é que funcionam os cruzeiros na Antártida? Eles são diferentes desses que passam pela costa brasileira, Caribe, Europa? São cruzeiros diferenciados? Sim, são diferentes. Começar pelo tamanho. Um cruzeiro convencional tem capacidade para 2 mil, 3 mil pessoas. Os cruzeiros realizados na Antártida são mais compactos. Carregam em torno de 100 a 200 pessoas. Como é que é o dia a dia no cruzeiro para a Antártida? Normalmente, quando você faz a travessia do Estreito de Drake, o tempo é ocupado com palestra a respeito de curiosidades, informações sobre o continente gelado. Sua fauna, sua flora, sua formação. Uma vez chegando na península, aí a coisa fica muito mais interativa, porque você tem dois desembarques diários, e aí você tem uma interatividade muito maior com o ambiente. Você vai poder visualizar os animais como pinguins, lobos marinhos, você vai poder visualizar baleias, você vai poder interagir com caminhadas no gelo, você vai ter a oportunidade de conhecer as bases de pesquisas que alguns países mantêm ali. Qual é o valor do investimento que uma pessoa tem que fazer para fazer uma viagem até a Antártida? Aí a gente cai em variantes, né? O valor ele vai variar de acordo com tipo de cabine, o navio que você escolheu, a quantidade de dias do cruzeiro, mas geralmente gira em torno de 6 mil a 12 mil dólares por pessoa. E essas viagens, elas têm que ser marcadas com muita antecedência? Com certeza. Diferente das viagens convencionais, é preciso ter no mínimo 6 meses a 1 ano de antecedência. Caso contrário, a pessoa pode não conseguir vagas. Bom, Macedo, muito obrigado por essa aula sobre a Antártida aqui. Quem quiser mais dicas com você ou com a Gold Trip, como pode fazer? Pode entrar em contato por um dos nossos telefones, que é o 0 operadora 11 4411-8252 ou 0 operadora 11 4411-8254 ou ainda pelo nosso site, pelo sistema Fale Conosco, que é o www.goldtrip.com.br. Tá certo. Bom, então eu vou te pedir ajuda aqui também pra gente fechar esse quadro, pode ser? Perfeito. Vamos olhar e viaje comigo. Ok. 1, 2, 3 e... Viaje comigo! E aí, anotou todas as dicas do Macedo? Você já viu como é fácil viajar para a Antártida? Se você perdeu alguma, não se preocupe. Basta entrar no nosso site e rever o nosso programa. Anote aí, www.viajecomigo.tour.br. Além de pegar todas as dicas que o Macedo deu para a gente, você vai ter acesso a matérias especiais, a notícias ligadas ao turismo e rever os programas anteriores. E se você gostou do programa dessa semana, eu tenho uma surpresinha para você. Na semana que vem, nós vamos continuar viajando pelo continente gelado. Confira o que vem por aí. Sabe por que nós estamos aqui fora tão cedo? Para observar baleias. E aí, tá preparado para continuar sentindo o friozinho da Antártida?
Então, anote os nossos horários aqui na TV Novo Tempo. Porque se você gosta de viajar, viaje comigo! Antártida! Ai, que gostoso! Isso aqui com arroz e batata, nossa! Está menos 3 lá fora, menos 3. Nós estamos protegidos. Com todo esse equipamento, nós vamos sobreviver.